E como é que é, pessoal? Sou eu, Savage, ou Simão, e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Desta vez trago-vos aqui qual o pior Call of Duty de sempre? Bem, a resposta curta, na minha opinião, e lembrem-se sempre que este vídeo é baseado apenas na minha opinião, porque pode haver muita gente que discorda da minha opinião, que tem uma ideia diferente deste jogo, que eu vou dizer agora, que acha que outros jogos são piores ou melhores ou etc. Mas pronto, a resposta curta é o World War 2. E agora vocês ficam um pouco chocados, tipo, World War 2, o novo jogo de Call of Duty, Boots on the Ground, quando tens Ghost, Infinite Warfare e Advanced Warfare, o pior Call of Duty de sempre é o World War 2. E sim, para dizer a verdade, sim. Então eu vou-vos dar aqui 5 razões pelas quais eu acho que este é o pior Call of Duty de sempre. Primeiro ponto é o skill-based matchmaking, que provavelmente todos vocês sabem o que é, mas para os que não sabem, o skill-based matchmaking, ou SBMM, como eu já expliquei em vídeos anteriores sobre, por exemplo, razões que eu não gostava de certos jogos de Call of Duty, que era o skill-based matchmaking, é basicamente vocês estarem a jogar public match com gajos com mais ou menos o vosso KD, mais ou menos o vosso win-loss, score per minute, etc, etc. Ou seja, vocês estão sempre a jogar contra tryhards. Querem jogar Team Deathmatch para se divertirem, para mandar nukes e Vitor Rockets, essas cenas? Não conseguem. Porquê? Porque há bué tryhards. E tipo, não. Isso não é 100% verdade, que não consigo nunca mandar Vitor Rockets, porque eu tinha. Eu em PrexX5, que foi quando parei de jogar aquele jogo, para aí no primeiro ou segundo mês do jogo ter saído, tinha 14 Vitor Rockets, portanto não era impossível de os mandar, mas sem ser uns que estava a acampar em Free for All, porque é a única maneira de se jogar naquele jogo, a única maneira de conseguir Vitor Rockets era a fazer spawn trap em CTF, porque Domination era injogável. Isso é uma das razões que eu nem sequer incluí neste vídeo, mas havia muitos modos de jogo como Domination, Gridiron, que podiam ser bons modos de jogo, mas como as kills valiam só 50 pontos, não eram modos de jogo fiáveis para, mesmo para spawn trap, porque estás só a ganhar 50 pontos por kill, não dá jeito nenhum para ganhar score streaks, etc. Mesmo que só estejas a jogar de UAV, com a tua equipa toda de UAV, nem nada de especial. Aconteceu a mesma coisa no Black Ops 3 com o Safeguard, mas ao menos foi só aquele modo, só o Safeguard. Os modos como a Plink e Domination continuaram a ser dos modos mais famosos, não tiveram este problema. Portanto, eu acho que eles fizeram muito mal com essa decisão. O segundo ponto, para mim, são os mapas. E podem dizer que os mapas não são maus, os mapas são compactos, são fast-paced, que era o que nós queríamos e blá blá blá. E é assim, não me podem dizer que o Akan era o mapa que eu queria. Não me podem dizer que, sei lá, USS Texas era o mapa que eu queria. Aquilo é o irmão retardado do Hijacked, em que tens um espaço muito pequenino no meio e os spawns gigantescos onde podes estar a acampar no spawn de sniper, de FG, do que tu quiseres, só a picar os gajos. Ou seja, fizeram o mapa completamente mal. Devia ter dois spawns pequeninos, um de cada lado do mapa e uma parte do meio maiorzita. Não, ou seja, tu vais ao meio do mapa e tens para aí três gajos a mirarem para ti à tua espera. Portanto, é simplesmente injogável. Isso, juntamente com o facto de só termos 9 mapas, sem contar com os do War, 9 mapas no multiplayer, em que os mapas, fartamos rapidamente dos mapas, é uma combinação muito má. E é verdade que os mapas do Ghost eram piores em termos de. Havia muitos mapas que eram muito maus, mas tínhamos Strike Zone, Free Fall, Warhawk, e esses três mapas não eram os melhores mapas que já vimos, sendo que o Strike Zone era um mapa remade. Mas mesmo assim eram três mapas jogáveis. Eu ali não consigo encontrar um mapa que eu gosto mesmo. No Ghost, por exemplo, calhava-me Strike Zone e eu, yes, Strike Zone ou algo do género. Aqui não há nenhum mapa que eu ficasse, yes, ish, ganda mapa, ao menos calhou isto. Não. E isso é um problema muito grave no World War 2. Terceiro ponto. Este terceiro ponto, como eu não jogo o jogo já desde para aí janeiro, dezembro, final de dezembro, início de janeiro, eu não sei como é que está agora, mas do que eu joguei, as armas não eram balanceadas.
Ou seja, do que eu vi, era muita só FG, de vez em quando havia um bocadinho de PPSH, dependendo do modo, e era. Ou então FG bar, mas mesmo assim a FG ganhava a qualquer arma, ganhava a PPSH, ganhava a snipers às vezes, e isso arruinava completamente o jogo. E isto não era só em public match. Em competitivo via-se muito mais ainda, porque toda a gente em competitivo tem que usar a melhor arma. E o que acontecia? Toda a gente usava a FG em todos os modos, em todos os mapas, em tudo. A FG era para tudo, dava para tudo. Se calhar agora levou um nerf, se calhar agora só se usa a VAR. E vocês podem dizer que isso é igual em todos os Call of Duty, e eu digo-vos que não. Normalmente existem pelo menos duas a três assault rifles que cada um tem o seu propósito, e submachine, pelo menos uma. Existe uma submachine que é muito boa, mas depois em certos Call of Duty existe uma segunda opção que é viável ou algo do género. Portanto, aí eles também foi um ponto que falharam gravemente. O penúltimo ponto que eu tenho aqui para vos apresentar como uma coisa que justifica o Call of Duty, World War 2 ser tão mau são as Divisions. E porquê as Divisions? As Divisions nunca existiu, foi um sistema falhado completamente, porque diminui bastante a diversidade que nós podemos fazer nas nossas classes, tudo, se queremos ter um perk, dois perks, cinco perks, se não queremos ter no perks, se queremos ter só attachments, essas coisas todas, mandou essa variedade toda abaixo, isso que nós podíamos criar as nossas classes à nossa maneira, ao nosso estilo de jogo, mandou isso completamente abaixo. E com as Divisions estamos restritos a certos perks que podemos ter em cada Division, e depois temos mais um Basic Training. Existem, sei lá, 20 ou 30 Basic Trainings e só para aí 5 é que são usados. E isso vê-se logo que é uma falha gravíssima. Porque é que tem um sistema tão feito que distingue o Call of Duty de qualquer outro jogo, a Create a Class, e porque é que vão insistir em fazer uma coisa nova? É aí que a Sledgehammer falha e é aí que a Sledgehammer não devia ter direito a fazer Call of Duties. Já no Advanced Warfare eles falharam completamente no aspecto da mudança que eles queriam fazer, foi os jumps. Falharam. O double jump foi horrível. No Black Ops 3 e Infinite Warfare vimos uma evolução para o thrust jump, muito melhor, apesar de eu não gostar muito dos jumps e não ser grande fã. Todos esses Call of Duties, até o Advanced Warfare, eram muito mais divertidos do que este jogo. O aspecto principal para eu não gostar deste jogo é não ser divertido. E estes fatores todos juntos fazem com que isso seja uma realidade. Um Call of Duty que não é divertido. É que eu tenho de dar a sweat todos os jogos, que não me posso distrair com nada. Já morri, já dei insta kill de alguma coisa, de uma bullshit qualquer, granadas, tudo. E isso tudo não faz um bom Call of Duty. O último ponto que tenho aqui para vos apresentar são os score streaks. Os score streaks eram horríveis. Podem-me dizer, falar dos score streaks do jogo Call of Duty que vocês quiserem. Digam-me, qualquer jogo, Ghost era melhor. O Ghost tinhas. Primeiro tinhas Specialist e suporte, e podem dizer o que quiserem do suporte, mas ao menos é suporte. Podias ter uma ou outra bullshit no suporte, mas ao menos tipo existia e dava jeito, tinha um purpose, servia para alguma coisa. Specialist, sempre adorei, é uma coisa que eu sinto falta no Call of Duty, mas pronto. E depois tinhas bons score streaks que serviam para alguma coisa. Vejam, por exemplo, o Willow Pilot naquele jogo era bom, o Odin não era mau de todo, e esses score streaks eram muito melhores do que os score streaks que temos aqui. Não tenho um Advanced UAV, não tenho o quê? Não tenho Dogs, que era uma coisa que faltava, não tenho aquele streak que se autocontrola, que destrói tudo. O melhor kill streak do jogo é tão caro em termos de pontos, acho que era 1700 pontos ou algo do género. E durava 20 e tal segundos, porque é o tempo de poderes começar a disparar, estás na posição, veres, e o score streak acabar 20 e tal segundos. E nos mapas fechados nem fazia nada. Para um kill streak que custava tanto, não fazia sentido nenhum para mim a maneira como eles puseram lá estes score streaks. E podem dizer o que quiserem sobre que quererem a realidade, quererem que
este jogo pareça o mais real possível com o que existia. Ah, este score streak não existia, isto não existia. Mas num jogo, num jogo que o objetivo é dar diversão às pessoas, eu digo-vos já que o gameplay interessa muito mais do que o realismo, do que a história, do que fazer bem a história. E isso é o que voltou novamente a falhar a Sledgehammer com o World War 2. Mas pronto, pessoal, estas são as minhas 5 razões pelas quais eu odiei profundamente e ainda odeio o World War 2 e o considero o pior Call of Duty de sempre. Se gostaram do vídeo, já sabem, deem like, subscrevam ao meu canal se forem novos, e se estão a gostar deste novo tipo de vídeos, digam-me nos comentários, deem-me ideias nos comentários se tiverem para algo que queiram ver, pessoal. Mas pronto, fiquem bem e até à próxima.